Ufa! Olá, pessoal, bom dia! Estamos juntos sempre para você aqui, é claro, com o seu Show do Esporte. Manhã de domingo, dia 27 de março de 2022. Bom dia, Paloma! Hoje eu vou de buenos dias, hola que tal? Em homenagem a Sérgio Pérez, primeira pole position na carreira. Que firmeza, não? Exatamente, deixou todo mundo para trás. Inacreditavelmente, todo mundo para trás. Pois é, e para você que está se perguntando, o que que a Paloma Totti está fazendo no Show do Esporte em pleno domingo? Em pleno domingão? Hoje, Glendinha não pôde comparecer, então me convocaram, estou aqui, saí do banco de reservas e vim pro campo. Ah! Isso aqui é o time do Abel. Todos são titulares. O importante é ter elenco competente. E um domingo bem especial, né? Com corrida na Fórmula 1, corrida tem clássico no Campeonato Paulista, vários estaduais também em fase decisiva e também o fico do Abel, né, Elia? Que a gente vai repercutir bastante por aqui. Vamos trazer todos os detalhes também da vitória do Palmeiras, né? Abel fica até o final da gestão da Leila Pereira, ou seja, é interessantíssima essa ideia de que o Palmeiras possa ter o treinador que ajustou a casa e que está se credenciando para ser o melhor treinador da história do Palmeiras em todos os tempos, Abel Ferreira, até o final desta primeira gestão, pelo menos é o que se espera, da Leila Pereira. Nesse ritmo, então, hashtag Show do Esporte lá no Twitter, manda sua mensagem para cá, participa com a gente, já tô com o celular aqui, fico só de olho nas mensagens. Pode falar sobre o que quiser, né? Pode falar sobre o que quiser. Até sobre o seu look. Até sobre o look, então. Vamos começar acelerando, então? Vamos lá, Sérgio Pérez surpreendeu no classificatório e conquistou a primeira pole da carreira. Os detalhes, então, do GP da Arábia Saudita de Fórmula 1 com o repórter Felipe Killing. O governo saudita garantiu a segurança e a Fórmula 1 decidiu seguir com a programação apesar do ataque que aconteceu num tanque de petróleo na noite de sexta-feira. A ação foi reivindicada pelo grupo Houthis do Iêmen. Foi um sábado de tensão e surpresas. Mick Schumacher da Haas sofreu um forte acidente e a classificação ficou parada por uma hora. Ele está bem, mas foi levado a um hospital por precaução para fazer exames. A Mercedes que continua decepcionando. Nem dois Hamilton dariam conta do recado com um carro que continua a apresentar problemas. Em entrevista para a Band, o heptacampeão mundial diz que não sabia o que estava acontecendo com o carro. E que esse baixo desempenho é a realidade para a prova desse domingo. A pole position ficou com Pérez, da Red Bull. A primeira de sua carreira, a primeira na história de um piloto mexicano. Mas não há tempo para comemorar. Ele disse que estava feliz, mas que o importante é a corrida no domingo. Ele sabe que a parada será dura. Logo atrás está a forte Ferrari, com Leclerc e Sainz. Já o atual campeão mundial, Max Verstappen, vai largar em quarto lugar. Ai, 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 né? Não poderia ser um grande prêmio com mais surpresas, né? Quando você não tem na primeira fila nem o Max Verstappen. Olha! Ah, chegou o carro. Meu! Ah, você não tinha visto o nosso carro. Agora sim! Só falta entrar e sair. Tá pronta pra entrar? Eu tô. Tá pronta pra entrar? Olha, o melhor não é quando ele chega, o melhor é... Dá uma olhada como é que ele sai. Dá uma olhada como é que... Aí ele sai voando. Bonitinho ele, isso. Ele sai firme. Aliás, ele sai como chegou nesta temporada, pelo menos até aqui. O Sérgio Pérez, inacreditável, primeira pole position de um piloto mexicano. Bem legal que a gente possa acompanhar isso. E um grid de largada muito diferente de tudo aquilo que a gente está acostumado, né? Um grid onde você não tem na pole position nem o Max Verstappen, atual campeão, e nem o Lewis Hamilton, que é a grande lenda desta Fórmula 1 no momento. E olha, Paloma, quando... O Lewis Hamilton vem ao microfone da Band e diz: olha, eu não sei o que aconteceu. Gente, não é meio foi que nem assustador. Exatamente. Acho que desde o Brasil, em 2017, pode ser assim, eu estava lendo, faz muitos anos que isso não acontecia com o Hamilton. Agora a Ferrari mostra aí, embora não tenha largado, ficado com a pole, mostra aí que vem muito forte, né, nessa segunda etapa. Ferrari já mostrou a sua força na primeira, com uma grande vitória, uma grande conquista, uma linda dobradinha, e já se mostra fortíssima de novo na segunda e terceira colocações, muito forte, e o Verstappen na quarta. E olha, atenção, porque se você já acha que a corrida da Arábia vai ser legal,
não tenha dúvida que ela pode ser das melhores de todos os tempos. Porque quando você tem Lewis Hamilton largando lá atrás e quando você tem Max Verstappen largando na quarta posição, você pode apostar todas as suas fichas que esta vai ser uma das provas mais emocionantes da história e eu não tenho a menor dúvida disso. Daqui a pouco a gente vai falar muito mais de Fórmula 1, vamos repercutir também o grave acidente do Mick Schumacher, né? Impressionante também, mas isso daqui a pouquinho. Chegou a hora da gente conhecer mais um projeto social que coloca o esporte como um dos pilares para as crianças da Grande São Paulo. O repórter Elvídio Matos foi até Diadema para visitar o projeto Júpiter. Mãe e filha na praça. O ganha-pão do pai e do filho, pares de tênis nos fios elétricos. O começo da tarde sem movimento, os prédios residenciais. Cenas de uma comunidade do município de Diadema, região do ABC Paulista. Isso aqui é a comunidade de Júpiter, o pessoal conhece como Pombal, né? Criado aqui nessa comunidade, vimos esses prédios crescer. O lugar, porém, se ressente de mais atenção. A falta de incentivo público é o que judia um pouco da nossa comunidade. Como será a vida das 5 mil crianças que vivem em Júpiter? Eu moro com a minha mãe, com meu irmão e com a minha irmã. Meu pai mora em outra casa, mas fim de semana eu vou para a casa dele. Mas minha vida é tranquila, faço muitos esportes e é isso que me deixa feliz. Mas, de vez em quando... Às vezes sai uma confusão lá, mas é... Depois a gente se perdoa, mas é do jogo mesmo. Onde brigas e tretas passam longe é no projeto Júpiter. Nós chegamos aqui numa tarde de junho de 2017. Entramos aqui para a quadra, né, com a bola, com a lista de inscrição. Começamos então com o cadastro, né, e já marcamos a primeira data para o treino. Desde então, Lucivan tem dado aulas de futebol para meninos e meninas da comunidade. Ah, eu aprendi a dominar, tocar a bola, fazer gol também. Na quarta-feira nós temos treino das 2 horas até as 5 horas, primeira e segunda turma, que vai dos 7 anos até os 16 anos. E na sexta-feira pela manhã, das 9 às 11 horas, que repete também a idade, para que aquele que estuda à tarde possa treinar pela manhã e aquele que estuda pela manhã possa treinar à tarde. Esse vai ser o nosso primeiro momento de treino hoje. Vamos orar? Nesses 5 anos de existência, o projeto Júpiter se mantém graças a toda a comunidade. As doações, né, as ofertas voluntárias das pessoas que nos ajuda a manter o projeto, né, que nos ajuda a estruturar o projeto e também os voluntários, né, aqueles que estão sempre aí pronto a atender o nosso chamado. Eu consegui com os patrocinadores, né, e colocamos na camisa os patrocínios, geral da padaria, Ponte da Pizza, o NEM da TWR e diversos outros que sempre estão nos ajudando. Com 20 minutos de treinos, alguns meninos partem para uma missão especial, encomendar o lanche na padaria do Geraldo. Pouco depois, o lanche, pão com mortadela e refrigerante, é levado com todo cuidado para a turma. É hora do lanche. Na quadra, é raro ver pés descalços. É que nem todos têm condições de comprar tênis ou chuteiras. É o caso das duas meninas. Quando essas imagens foram gravadas, uma delas estava em seu segundo dia de projeto Júpiter. Antes, fazia parte de um outro projeto, em um bairro distante da comunidade. Só que daí eu parei. Por quê? Porque as meninas estavam quebrando muito, estava chato também de jogar. Ela chuta a canela, ela xinga, ela faz um monte de coisa. Aqui não, aqui é mais suave. Acontece que Emily não poderia continuar indo e voltando da Vila Nogueira, onde morava, até a comunidade Júpiter. E teve que fazer uma opção. Vai voltar a jogar naquela quadra? Vou. Acho que vou. Contra aquelas, com aquelas meninas? É a vida.
a vida também é sonho. É ter admiração pelos ídolos. Dudu e o Veiga. Acho que eles são muito bons jogadores. E quando eu crescer, eu quero, claro, ser igual a eles. Ser jogador profissional e dar condições melhores para a sua família também foi o sonho de Lucivan. Lucivan, o professor que trabalha para tornar real o sonho de cada garoto e de cada garota, já se viu, ele próprio, diante de um desvio de caminho. Não aconteceu aqui na comunidade Júpiter, aconteceu na Bélgica. Passar um tempo treinando em uma equipe da primeira divisão até a documentação ser regularizada foi a proposta recebida por Lucivan. Depois de um mês, né, eu percebi que as coisas não estavam caminhando e aí foi quando foi feita a proposta, né, de ir para a Inglaterra, né, para poder entrar num esquema de ganho financeiro, né, porém eu teria que falsificar minha nacionalidade. Um não deu fim à tramóia e Lucivan voltou para o Brasil. Foi quando então eu tive a oportunidade de retomar a vida, né? E foi quando o João Batista, né, um dos meus treinadores de infância, me ajudou. Eu entrei para a escola de futebol do projeto Bola Educação e Cidadania da cidade de Diadema por 11 anos. E aí por volta de 2016, basicamente, eu então, né, entendi o meu chamado missionário. E foi quando eu abri mão de tudo isso, né, para poder viver na prática, né, mais envolvido no trabalho social. O sonho desfeito virou uma lição que o professor gosta de repassar para seus alunos da comunidade Júpiter. A vida sempre oferecerá oportunidades e que a gente pode, né, dizer não e dizendo não, não ficaremos desamparados. Há sempre uma outra oportunidade que possa trazer assim, alegria, né, que é o que eu sinto hoje. Sinto alegria, me sinto realizado. Histórias que a vida conta e mais do que isso, né? Se tem alguém que sabe contar uma boa história, é o Ovídio Matos, né? O Ovídio conta muito bem uma história e estas são histórias que fazem com que a gente reflita a respeito do como o esporte pode ajudar as comunidades e como ajuda, né? Mas para que isso aconteça, a gente precisa ter professores como ele, precisa ter apoiadores também, como esses lá da comunidade Júpiter. Então, essa fica a recomendação, a ideia de que a gente pode melhorar a vida de quem tem uma situação muito delicada, muito pior do que deveria ter, através do esporte, essa vida pode melhorar, né? Importantíssimo contar essas histórias, porque o esporte é fundamental na formação do ser humano, principalmente. Bom, rápido intervalo por aqui no Show do Esporte. Na volta, Palmeiras, que avançou à final do Paulistão. E, claro, mais GP da Fórmula 1 com o GP da Arábia Saudita. A gente volta já, já. Não sai daí. Legal que você esteja por aqui, este é seu Show do Esporte. Daqui a pouquinho tem Grande Prêmio da Arábia Saudita. Mas agora tem futebol. Tem outro time que está acelerando bem, né? Opa! Meu, impressionante. O Palmeiras venceu o Bragantino e está na final do Campeonato Paulista. É a terceira final estadual seguida do time. E a nona sob o comando de Abel Ferreira. Um desempenho também impressionante do técnico, né, Elia? Impressionante do técnico, impressionante desse time. E olha, é bem legal que a gente possa começar esse domingo falando desse time que tem jogadores muito diferentes. Lembra que lá no começo eu dizia, olha, os dois diferentes do Palmeiras são o goleiro Everton e o Dudu. Hoje o Palmeiras tem quatro diferentes dentro das quatro linhas. Tem o goleiro Everton, que para mim é o melhor goleiro em atividade, não aqui no futebol brasileiro, mas é o melhor goleiro brasileiro em atividade, melhor que o Alisson, melhor que o Ederson, melhor que o Everson, é o melhor goleiro brasileiro. Aí você tem o Gustavo Gomes, que para mim hoje é o melhor zagueiro em atividade no futebol brasileiro. Bom. E você tem Dudu e Rafael Veiga. Aliás, acho inacreditável que o Palmeiras ainda não tenha colocado na relação de convocados da seleção brasileira o Dudu. Talvez... Eu ia te perguntar isso. Você acha que até a convocação para a Copa, bom, ele não participou do elenco do Tite, mas você acha que não vai ter jeito com o desempenho que ele anda tendo, muita vontade, o passe que ele deu ontem para o Veiga? Impressionante. Assim, você acha que uma hora o Tite se rende ao Dudu ou
não tem para ele Copa do Mundo esse ano? É, eu acho difícil essa altura do campeonato, porque as oportunidades que o Tite teve, ele não usou. De experimentar, né? Porque você tem que saber como é que o cara vai chegar no elenco, como é que ele vai se comportar com a camisa da seleção brasileira. E a partir de agora, faltando menos de 8 meses para a Copa do Mundo, acho bem mais difícil. Então, jogadores como Rafael Veiga, jogadores como Danilo. O Danilo, com todo respeito ao Casimiro, o Danilo no Palmeiras é um monstro que ele tem uma média de atuações que é uma média inacreditável. Nada contra o Casimiro e tudo a favor de um futebol que é pródigo do Danilo e que tem uma média incrível, uma média muito superior, eu diria, à do que a do Casimiro. Então, o Tite tem acertado bastante, mas entre os erros do Tite, com certeza está o fato de que ele tem alguns jogadores que fazem parte de um feudo da seleção brasileira que ele não mexe. E eu, particularmente, acho que seleção não é para feudo, né? É para jogar o melhor. Ah, sim, com certeza. Já deveria ter passado, pelo menos aí um pouquinho, pelo time do Tite, o Dudu. Não tem jeito, né? Com esse futebol aí, é impressionante. Bom, antes da gente falar do Fico... Não, só para não deixar nenhuma dúvida, né? Eu falei do Everton, que eu tenho dito do Everton desde o começo, que o Everton é o melhor goleiro brasileiro, né? Então, o Everton está servindo a seleção brasileira. No jogo de ontem, por acaso, foi o Marcelo Lomba. Mas eu continuo a dizer que, entre os diferentes do Palmeiras, sim, está o goleiro Everton. Só que, além do Everton e do Dudu, neste momento, eu acho que o Gustavo Gomes e o Rafael Veiga... cresceram nessa possibilidade de serem diferentes a serviço do futebol do Palmeiras. Claro que ontem quem jogou foi o Lomba. E o Palmeiras bem servido de goleiro, né? Porque o Lomba ontem foi super bem, fez defesas importantes. Exatamente. Foi uma contratação excepcional do time do Palmeiras. Aí, méritos aí para o Anderson Barros. Tem muita gente que critica o Anderson Barros, porque até agora não veio um centroavante para o time do Palmeiras. Mas veja, o Rony, jogando da maneira como tem jogado e com a inteligência do Abel, ele tem tido um desempenho bastante interessante. E olha, como é que você critica um dirigente que tem ganho praticamente tudo desde que assumiu? Então, essa união, que é a união do Anderson Barros, que é a união do Abel Ferreira, dessa comissão técnica portuguesa, que vem do Maurício Gagliotti, que passa agora pela Leila Pereira, é uma união muito produtiva e eu não tenho dúvida que o Palmeiras tem conquistado muito porque é unido, tem grupo forte dentro e fora das quatro linhas. Gestão muito boa mesmo. Bom, antes da gente falar sobre o Fico do Abel Ferreira, vamos ouvi-lo então. Vamos ouvir o técnico do Palmeiras e o Rony também sobre mais essa classificação para a final do Paulistão. O técnico anunciou que renovou o contrato até 2024. Agradecer a Deus por mais uma oportunidade que ele está me dando de disputar mais uma vez uma final. E espero, né, mais uma vez aí estar conquistando um título pelo Palmeiras. Esperando a alegria aos torcedores aí que nos apoiam muito. Eu não sei o que é que vai acontecer na final, mas aconteça o que acontecer na final, eu não posso deixar de dar os parabéns ao que a minha equipa fez, a qualidade da nossa equipa, mais o nosso público, que é o 12º jogador. Se tivermos que jogar em casa, gostava. Se não tivermos que jogar em casa, isso nunca... É o que é, não sei. E, acima de tudo, obrigado. Obrigado por confiarem no nosso trabalho, obrigado por confiarem em nós. Vou continuar a fazer aquilo que disse no dia da apresentação. A única coisa que eu posso prometer é que o Palmeiras jogue quem jogar, seja onde for, seja contra quem for, vai jogar para ganhar. Agora não vamos ganhar sempre, não há equipas imbatíveis, nós vamos perder e vamos manter a mesma toada, que é quem representa este clube sabe que tem que andar nos limites. A exigência é máxima, fazer cada dia mais e melhor. Eu só ficaria se eles viessem. E posso-vos dizer que quem tratou do meu contrato foi a minha esposa, o meu empresário e o meu advogado de família. Foram as três pessoas. Eu só disse, só quero que me digas qual é o dia para assinar. Não quero discutir absolutamente nada. Se tu decidires sim, eu não sei se é só comigo, mas lá em casa quem manda é ela. Não sei se em vossa casa é assim, mas na minha é assim. E fico muito contente e gostaria de dedicar esta vitória à minha filha mais velha, à Maria Inês, que é aquela que mais sofre. Um pedido e ela disse que era impossível, que era fazer uma ponte de São Paulo ao Porto. E foi o único pedido que eu lhe fiz. Presidente, pode-me fazer
uma ponte de São Paulo ao Porto, ela é impossível. Ela já me emprestou, mas é impossível fazer a ponte. Essa ponte de São Paulo ao Porto é complicada para a Marinês poder estar mais próxima do pai, mas de qualquer maneira tem voo direto São Paulo-Porto, né? Sim, deve ter um orgulho danado. Marinês podia pedir para o pai assumir a seleção brasileira depois da Copa do Mundo, já que o Tite falou que não fica. Essa é uma opção, hein? Essa é uma opção. Olha, eu estou jogando o Abel na seleção, o palmeirense vai me amar agora. O torcedor do Palmeiras não vai gostar dessa ideia, mas o torcedor brasileiro vai. Sim, com certeza. E aí, esse fico do Abel, então? Esse é o fico do Abel. Aliás, acho legal a gente poder primeiro ouvir o fico do Abel, né? Eu acho que este fico é um fico que deveria ser colocado primeiramente para os jogadores do Palmeiras, porque essa era a ideia do Abel sempre. Os primeiros a saberem que eu ficarei serão os meus jogadores, porque a minha família no Brasil é a minha família de jogadores do Palmeiras, né? Então, acho bom. Pois é, e aí ele fez isso no vestiário depois da classificação. Vamos ver como foi esse momento com os jogadores? Deu honra, eles anunciam, vamos continuar juntos, ok? Os capitães já sabiam e é um orgulho estar aqui. Vocês convenceram a minha mulher a vir, ok, Dudu? Elas vêm, se Deus quiser, no final do... Eu disse, foi ela que renovou o meu contrato, mais o agente, o advogado, eu nem quis saber de nada. Obrigado pela vossa força, obrigado por tudo. Hein? E o próximo almoço, ou jantar, ou churrasco, eu pago. Okay? É o mínimo que posso fazer por tudo que vocês fizeram por mim. Okay? Obrigado de coração, um obrigado eterno. Vocês estão a escrever aqui, vocês estão a escrever história no clube. Eu costumo dizer que a nossa vida é um livro e a cada dia escrevemos uma página. Ok? Cada dia escrevemos uma página. Vocês escrevem uma página na vossa vida e uma página no clube. É pelas relações, é isso que me faz ficar aqui. E mais a minha família, que quando isso Deus quiser, que se vai juntar à vossa. Tá? Mais uma vez, obrigado do fundo do meu coração. Ok, galera? Obrigado. Cara, ele é muito diferenciado. É, o Abel, meu Deus, é o um Abel, motor. Além de academicamente ele ser muito preparado, isso é mérito dele. Agora, tem um mérito. Aí a foto com a esposa, né? Com a Ana, né? A esposa dele. A foto com a Inês, que é a filha mais velha. E aí é legal, né? Porque você tem uma ideia de que o Palmeiras possa ter esse cara academicamente super bem preparado, porque o Abel vem de uma preparação dessa escola portuguesa que eu tive a oportunidade de conhecer há 20 anos atrás, há mais de 20 anos já. E é uma escola que ela é muito acadêmica, ela é muito preparada, ela vem com muita coisa de estrutura. Ela vem com muito número, ela vem com muito destaque de treinamento para as várias fases do jogo, ela vem com tudo aquilo que você estatisticamente já tem que dá certo ou que dá errado apresentado. E aí você tem todo esse acadêmico para te apoiar. Claro que a parte prática é fundamental, claro que você vai ter que ter as suas convicções e com elas você vai ter que crescer junto ao seu trabalho, claro que você tem que ter a capacidade de gestão que é determinante para que os seus resultados possam ser atingidos, mas é muito importante que você tenha esse apoio acadêmico para você saber que, olha, o goleiro quando ele faz aquele chutão para frente, em 82% dos casos, aquele chutão para frente cai nos pés do time adversário. Então você já sabe que isso vai acontecer. Significa que o teu goleiro está proibido de dar aquele chutão para frente? Não. Não significa, o teu goleiro pode dar aquele chutão para frente, mas a base não deve ser formada por chutões para frente. Então, tudo isso você vai observando e vai aprendendo com essa parte acadêmica do Abel, que ela vem de uma maneira muito forte. Eu não tenho dúvida disso, mas não resta a dúvida que quando você ouve o Abel, entra o acadêmico sim, mas entra essa capacidade incrível que ele tem de verbalizar e de fazer com que todo mundo reme para o mesmo lado. É a união, né? A base de um time é isso. Todos unidos, ainda bem que ele vai pagar o churrasco, né? É claro que sai. E com essa grana que ele vai ganhar, então, vai ser um churrasco muito, bom. Eu ia entrar nesse assunto, porque é muito delicado isso, né? Saiu aí quase 35 milhões de reais o contrato, aí, a renovação do Palmeiras. Esse é o maior contrato da história dos treinadores no futebol sul-americano. Fiz uma conta aí dividindo por 12 meses, um salário de mais de 2 milhões por mês. O Palmeiras negou esses valores. É que tem uma coisa aí que é, o Abel vai ganhar seguramente algo em torno de 1 milhão de reais. É que a comissão técnica dele é uma comissão cara, né? São mais três portugueses junto com ele, então é uma comissão técnica cara. O pacote é o pacote para comissão.
é o pacote para comissão. Mas é um pacote caro, é um pacote naturalmente muito caro e é natural que seja muito caro. E eu acho natural que neste momento o Abel Ferreira seja o treinador mais bem pago do futebol brasileiro. Sim. O Palmeiras é o time super estruturado, não tem o maior orçamento do futebol brasileiro. O maior orçamento do futebol brasileiro é o do Flamengo. Mas o orçamento do Palmeiras, para que você, Paloma, e os nossos telespectadores e as nossas telespectadoras possam ter uma ideia, o orçamento do Palmeiras para essa temporada de 2021 beirou R$1 bilhão. Uau. De reais. R$1 bilhão, mais de 950 milhões de reais. Então, o Palmeiras, se tem um time que tem estrutura, que tem tamanho para poder ter um treinador da qualidade, da competência e exatamente do custo do Abel e da sua comissão técnica, esse time é o Palmeiras. Ótimo que você siga por aqui, unindo a Rede Bandeirantes agora. Legal, legal que você esteja por aqui. Muito bom dia para toda a Rede Bandeirantes unida agora nesses 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados. É o Brasil inteiro unido no seu show do esporte. Bom dia, Paloma. Bom dia, vou repetir a abertura anterior. Buenos dias, hola, que tal? Em homenagem, claro, Sérgio Pérez, pole position desse domingão na Fórmula 1. Ah, domingão de Fórmula 1, domingão de Paloma por aqui, verdade. Já que nossa Glenda está hoje pelos ares, imagino eu do Rio de Janeiro, imagino que pelos ares cariocas, podendo entender um pouco melhor como é passar um domingo longe do show do esporte, que pelos ares e muito provavelmente pelos mares, porque ela adora uma água salgada, né? Pensa uma água salgada boa, né? Exatamente. Bom, domingão muito especial de Fórmula 1, tem clássico também no futebol feminino. Vamos começar acelerando então. Quem esperava aí um início de temporada da Fórmula 1 com pódio dividido entre Hamilton e Verstappen, os protagonistas do ano passado, se surpreendeu. Em 2022, a Ferrari entrou nessa disputa e pra valer, hein? Essa matéria merece uma trilha italiana. Então, editora, sobe o som. A festa é a vermelha. E a velocidade também. A Ferrari versão 2022 nasceu rápida, consistente, com design arrojado e linda. Ah, e sorte também é importante. Carlos Sainz, espetacular! Toma ali a segunda posição! Na estreia em Sakhir, Leclerc fez barba, cabelo e bigode. Pole position, volta mais rápida e o primeiro lugar. Charles Leclerc, o capricho, vence o GP do Bahrein. Pole position, fastest lap, victory, and with a bit of a battle with Max too, but we managed it very, very well, and I think the race was always in control on my side, so I was extremely happy. Na segunda posição, Carlos Sainz. Dobradinha que foi muito comemorada. It's a day to celebrate because the amount of work that Ferrari has put over the last few years, the how much we suffered as a team, and to all of a sudden come back and score a 1-2, it's a day to honestly everyone needs to celebrate and have a smile on their face. O carro é bom e isso já ficou claro. Só que além disso, a Ferrari conta com uma excelente dupla de pilotos. É começo de temporada ainda, mas já tem gente sonhando que 2022 pode ser o ano de acabar com dois jejuns de uma vez só. Mundial de pilotos, que a Ferrari não leva há 15 anos, e de construtores, que os italianos não ganham há 14 anos. We are certainly very happy with Charles and Carlos. We feel we have the best pair. That's how we feel internally, not only for what they show
when they are in the car, but also for what they show when they are outside of the car. We think there is more to come with them, and therefore we are enjoying the development of that process together. It's a competitive business. We want it to be a competitive advantage, and we are pushing very hard with them. Com as fracas atuações em 2020 e 2021, eles tiveram mais túnel de vento do que os principais rivais. Ou seja, puderam testar mais esse novo modelo. Esse é um trabalho que já vinha sendo desenvolvido há um bom tempo lá na fábrica em Maranello. Os primeiros frutos foram colhidos, só que no retrovisor estão Red Bull e Mercedes, que tendem a melhorar ao longo do ano e devem diminuir a diferença. A Ferrari parece que voltou a brigar por títulos. A Fórmula 1 e os fãs do automobilismo ganham muito com isso. É uma delícia, né? Você ter a Ferrari de novo no topo do mundo, no topo da Fórmula 1. Você ter essa academia, essa escuderia do cavalinho rampante, esse cavalinho que é estratosférico, faz parte da história do automobilismo mundial, de novo nas primeiras colocações. E é claro, é uma escuderia lá do norte da Itália, uma escuderia de Maranello, podendo fazer com que o automobilismo fique mais vermelho. E precisando vermelho... quebrar um jejum também aí de títulos, né? Longo jejum. Então, esse é um ano muito especial para todos, é um ano em que todos ficam na expectativa do que pode acontecer, e esse ano já começa a ser descrito. Daqui a pouquinho tem o Grande Prêmio da Arábia Saudita. Olha, hoje no estádio do Morumbi tem mais um capítulo da história do Majestoso. O atual campeão paulista é o time que mais títulos paulistas conquistou. E olha, a partir de agora, nesta decisão, a história pode ser outra, segura. São Paulo não poderia estar mais motivado para buscar o bi. Joga em casa, com o apoio da torcida, lugar e cenário que registraram nessa semana a boa e importante vitória sobre o São Bernardo. Num momento bom, né? Vindo de uma boa vitória nas quartas de final e que consiga manter o nível de competitividade que nos trouxe até aqui. Já o Corinthians tenta a primeira vitória em clássicos da temporada. E depois de uma classificação mais dura, conquistada nos pênaltis. Então, o favoritismo tricolor não é bem por aí. Eu vejo o Corinthians também uma equipe talvez a mais talentosa. Porque o William, para mim, é um jogador diferente do que nós temos no Brasil. Guedes, Mosquito, Juliano, você tem Renato Augusto, que é diferente. Paulinho, que é diferente. Quer dizer, também tem um time bom. Na prática, o Corinthians chega para o duelo depois de apenas um treino com o grupo completo, já que na sexta-feira os titulares fizeram somente um regenerativo e trabalharam mesmo a valer no sábado. O Mister tem falado bastante. É difícil para ele poder ajeitar as coisas sem ter tempo. É um jogo atrás do outro. Aproveitar, na verdade, o tempo que a gente tem para descansar, para tentar até mais na base da conversa ajeitar algumas coisas do que propriamente treinar. É nesse contexto que o técnico Vitor Pereira vai para a segunda rodada de mata-mata sob o comando da equipe alvinegra. E some-se a isso o fato dele retornar ao estádio onde esteve recentemente e não guardou boas lembranças da derrota por 1-0 do Corinthians no último clássico do Morumbi. Eu preferia jogar em casa perante a nossa torcida, dar-lhes essa alegria, sentir o apoio. O sofrimento também faz parte da vida e muitas vezes crescemos mais no sofrimento do que propriamente nas vitórias. Para nós, São Paulinos, o ponto mais alto, é ver o Morumbi cheio. E a única coisa que eu gostaria é que todos voltassem felizes para casa, retribuir o apoio em forma de resultado, levando São Paulo a mais uma final. Para alcançar esse objetivo, São Paulo ainda não deve contar com Gabriel Sara, que trata uma entorse no tornozelo. Além dele, Arboleda, servindo a seleção equatoriana, é baixa confirmada, de um time que tem se caracterizado pela troca frequente entre os titulares. E que em 15 jogos da temporada ainda não repetiu formação inicial uma vez sequer. Mas nada que abale a confiança de Ceni, de que mais uma vez o tricolor pode levar a melhor sobre o rival. Jogo disputado, como foi o primeiro, a gente espera que o torcedor possa ver uma boa apresentação da nossa equipe.
Sempre um ingrediente a mais também, um encontro aí bacana entre o técnico português e um brasileiro, não é mesmo? É verdade. Há pouco menos aí, um mês mais ou menos, o Ceni se deu melhor contra o português. É, mas a coisa hoje ela ronca, porque a gente está vivendo muito essa dualidade, né? Essa questão de quem é melhor, o técnico brasileiro, o técnico estrangeiro. Claro que você tem correntes para os dois lados, eu sempre digo que não existe a nacionalidade que faça desse treinador pela nacionalidade ser melhor ou ser pior do que o outro. O que eu digo é, independentemente do passaporte, a qualidade de cada um é que está em pauta, o resultado de cada um é que está em pauta, mas você toca num ponto que é interessantíssimo, né, Paulo? Mas não tem jeito. A gente tem o Vitor Pereira do lado do Corinthians, esse cara é português, ele está chegando, ele tem menos tempo do que o Rogério Ceni. E do outro lado, a gente tem o Rogério Ceni, que é brasileiro e é, desta geração, uma das maiores e mais importantes apostas do futebol brasileiro. Então, não é que a gente vai ter um confronto só entre Corinthians e São Paulo, nós vamos ter um confronto entre São Paulo, do Rogério Ceni, técnico fundamental para esse momento da história do São Paulo e da vida do treinador brasileiro, contra o Corinthians do Vitor Pereira, que vem de uma escola altamente consagrada de futebol, que é a escola portuguesa. Então esse, com certeza, é um ingrediente a mais. Mas, por acaso, eu estou com um feeling de São Paulo nessa semifinal de hoje. São Paulo precisando vencer um mata-mata contra o Corinthians. Já são 22 anos, desde 2000, que o São Paulo não vence o Corinthians num mata-mata. Um jejum aí longo, né? Nesse período, são 7 decisões de lá para cá, todas vencidas pelo Timão. Impressionante, né, Elis? É verdade. Esses números são interessantes, né, na questão do mata-mata, mas o torcedor do São Paulo, por exemplo, pode se apegar a um outro número, né? O São Paulo não perde há bastante tempo para o time do Corinthians jogando no Morumbi. Então, são números interessantes aí a favor do time do São Paulo quando você se apega ao Morumbi. E, por acaso, o jogo de hoje vai ser disputado no Morumbi. E, claro, pelo lado corintiano, a questão do mata-mata, ela chama atenção. O Corinthians tem levado muita vantagem nessa questão de mata-mata contra o São Paulo. Mas com certeza o resultado vai ser definido, ó, dentro de campo. Por falar na invasão portuguesa aqui no Brasil, um intervalo rapidíssimo. Na volta, o novo técnico do Botafogo, que já chegou ao Brasil, Luiz Castro, desembarcou no Rio de Janeiro na manhã deste domingo. E tem muito mais também. Tem Fórmula 1, tem clássico no futebol feminino. Segura aí que a gente volta já já. Não sai daí, só uma água. Só toma água. Don't go anywhere. E estamos de volta com o Show do Esporte e com o português Luiz Castro, é novo técnico do Botafogo, que desembarcou hoje cedo no Rio de Janeiro e foi recebido com festa pela torcida. Sempre que nós assumimos um projeto, pensamos sempre no sucesso que podemos ter no próprio projeto. Neste caso concreto, em que nós chegamos para trabalhar num clube de grande dimensão. Os clubes com alma são sempre clubes onde nós podemos desenvolver ainda melhor trabalho. É nessa expectativa que eu venho. Sei que temos adeptos que são muito fiéis ao clube. Sabemos que são adeptos que querem muito vencer e ter sucesso. E, portanto, identificamos muito com isso. Agora é trabalhar, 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 e nós sabemos que só o trabalho nos pode levar a esse sucesso. Nós, nos 2 anos de Shakhtar, fizemos 12 partidas de Champions League e fizemos 10 Liga Europa. Nessas partidas de Champions League tivemos a felicidade de ganhar 2 vezes ao Real e de pôr o Inter fora, o Inter de Milão fora das competições europeias. É natural que tenhamos ganho de visibilidade, até porque chegámos a essa meia-final e fomos campeões na Ucrânia. Este ano também, no Qatar, a competição mais importante, nós acabamos por ganhá-la. Portanto, é natural que o nosso nome tenha a vossa visibilidade. Portanto, vamos agora sentir como está o clube, vamos procurar desenvolver ao máximo o clube, sobre os clubes que estiverem interessados ou não. Isso é normal no futebol, eu não quero comentar em particular qualquer caso. Para mim, não há treinadores portugueses, ingleses, espanhóis ou holandeses. Para mim, há treinadores de futebol. Não tenho maior ou menor responsabilidade porque um treinador fez isto ou aquilo num determinado país. A minha responsabilidade é aquela que eu assumo diariamente, que é ser fiel aos meus princípios e ser muito consciente da profissão que desenvolvo. Portanto, eu pressiono-me a mim mesmo, não preciso que ninguém me pressione, porque a minha consciência diz-me para eu
me pressionar diariamente. Eliá, é o nono gringo no comando de um time da Série A. O quarto português. Impressionante essa invasão gringa aqui no nosso futebol. Né? Bom, tem uma coisa que eu sempre digo que é a seguinte, né? Você precisa entender se o treinador tem tamanho para comandar aquela determinada equipe que ele está sendo contratado. E eu acho legal a gente poder colocar isso, porque está chegando, por exemplo, o Luiz Castro. Esse cara tem tamanho, acho até que ele tem mais tamanho do que, neste momento, o time do Botafogo tem. Então, o Botafogo faz uma contratação, o Botafogo, que agora é uma SAF, uma sociedade anônima do futebol, o Botafogo faz uma contratação realmente importante, de peso e de categoria. E precisava dessa virada também. Precisava dessa chave virar. E o Luiz Castro é do ramo, esse cara tem uma trajetória interessante, e você observa quando ele fala que é aquela qualidade da fala do Abel, é a qualidade do vernáculo do Vitor Pereira. São caras que têm convicção, que têm maturidade, que acreditam naquilo que vão fazer. Então, quando você já acredita, você tem um norte. Quando você tem um norte para trabalhar, a tua chance de atingir o resultado é muito maior do que quando você está meio perdido, tentando atirar para tudo quanto é lado para encontrar o caminho. Esse não é o caso dessa escola, por isso eu gosto muito dessa escola. Só para lembrar, a gente não pode ficar muito afeito a modismo. Eu entendo, por exemplo, para dar um exemplo claro. Olha, eu entendo que o Turco Mohamed, que comanda o Atlético Mineiro, ele não tem a tamanho para comandar o Atlético Mineiro. Não teve qualidade até então para comandar um time do tamanho do Atlético Mineiro, que foi comandado pelo Cuca. Agora, daqui para frente, os resultados dele, que até agora têm sido muito bons, podem me desmentir. Mas só para a gente fazer um contraponto a respeito daquilo que eu entendo ser importante, que eu entendo ser legal para o futebol brasileiro em relação a essa ideia de trazer técnico estrangeiro para cá. Muito legal. E hoje tem lição de casa já para ele, Fluminense e Botafogo, valendo vaga na decisão do Carioca. Agora, o futebol feminino pede passagem no show do esporte Santos em Corinthians, jogaço, narração de Isabelle Moraes, comentários de Aline Calandrini e da Super Milene Domingues. A gente volta no intervalo com muito mais. Desfrutem desse jogaço que a gente vai lá assistir agora também. Grande jogo, jogaço aqui no show do esporte para você. Só os melhores e as melhores em campo.